Nas mudanças previdenciárias que vêm cercear os direitos dos servidores, porque os servidores sempre trabalharam, contribuíram de forma integral para a sua aposentadoria, e essas medidas que estão sendo tomadas nesse momento pelo atual gestor a nível federal, ela vem trazer um descontentamento não somente ao funcionalismo, mas sim toda a sociedade, um prejuízo para nós que sempre trabalhamos com expectativa de funcionamento. Isso é um direito adquirido que está sendo cerceado neste momento. Então é hora da sociedade organizada se movimentar, demonstrar sua insatisfação e demonstrar para os nossos colegas de outras categorias que o Brasil é feito por todos nós e não simplesmente por quem está lá em Brasília de forma desordenada e buscando simplesmente as suas vantagens próprias, muitas vezes esquecendo que eles são representantes do povo, mas eles não são o povo. O povo está aqui na base, trabalhando para que nosso país continue crescendo cada dia mais. E vocês já pagaram esse preço? Nós já vemos pagando há anos e anos, e agora estão transferindo novamente mais uma face da conta do desperdício, do desmando, da má gestão do dinheiro público para o servidor, para os trabalhadores de todo o país. Com essa manifestação geral, o senhor acha que vai sensibilizar as autoridades para rever a situação ou não? É isso que nós buscamos, a conscientização da sociedade e do poder legislativo, do poder público, para que nós possamos ter uma lei mais adequada, sim, uma reforma sim, mas não que venha causar tanto impacto negativo à sociedade e aos trabalhadores. Quantas entidades estão reunidas aqui hoje na manifestação? Hoje aqui nós temos representantes da Universidade Estadual, representantes das escolas públicas municipais, das escolas públicas estaduais, do segmento dos servidores estaduais e municipais. Então, uma movimentação que envolveu toda a categoria. E nós sabemos que muitos não estão aqui hoje ainda, os contribuintes do INSS, porque eles trabalham na empresa privada e eles ficam mais difíceis de sensibilizar a sua parada, mas também são favoráveis a essa manifestação. Essa manifestação vai durar quanto tempo? Ela está prevista para o seu encerramento ser às 17 horas hoje. A reivindicação principal trata-se, vamos supor, da reforma trabalhista que está tramitando no Congresso Nacional e a reforma da Previdência, que vai atingir a categoria dos professores em cheio, né? Então, a manifestação de hoje, além de várias outras pautas, mas essas são as duas pautas principais pelas quais nós estamos reunidos hoje aqui, engrossando o movimento dos professores do Estado, e nós também, a categoria dos professores da UNEMATE, está nesse movimento em todo o Estado de Mato Grosso, também dando força ao movimento que está acontecendo no Brasil todo nessa data de hoje, né? Bem, e esta manifestação realmente, ela com respeito à Previdência, é o medo de envelhecer cada vez mais o trabalhador? Não é nem envelhecer, porque vamos supor, a idade está aumentando, mas é nós perder direitos conquistados. Vamos supor, nós temos direitos conquistados com lutas, e o nosso medo agora, e essa luta, é porque nós estamos perdendo direitos, no sentido de nós estar historicamente andando para trás em termos de melhorar nossa qualidade de vida e tudo mais. Nós estamos regredindo, e esse governo está literalmente, na nossa opinião, acabando com um direito que nós já tínhamos conquistado com lutas no passado dos nossos colegas que no passado fizeram esse tipo de luta. E se hoje nós temos uma condição boa, melhor que no passado, é porque no passado se teve essa luta. E hoje nós estamos caminhando para trás em termos de melhoria de qualidade de vida. Resgatando o que é de direito? Resgatando, tentando pelo menos manter o que tem. E nós estamos perdendo o que já tínhamos conquistado. Esse movimento é um movimento nacional onde nós estamos buscando que os nossos direitos trabalhistas relacionados com a Previdência não sejam corroídos. O atual presidente da República, Michel Temer, ele propõe uma reforma da Previdência, aonde nessa reforma temos que contribuir durante 49 anos só de contribuição. A idade mínima para aposentar é aos 65 anos. Isso
traz um grande prejuízo, pensando principalmente nas futuras gerações que terão que começar a trabalhar com 16 anos. Isso retira do jovem brasileiro o direito de cursar um ensino médio, de fazer uma faculdade e entrar no mercado de trabalho. Esse jovem que fizer esse percurso de fazer o ensino médio, fazer uma faculdade, começar o seu trabalho aos 25 anos, só vai conseguir uma aposentadoria aos 70 anos de idade. Isso é muito injusto, nós não concordamos com essa reforma da Previdência e, portanto, hoje o Brasil está parado protestando contra a reforma da Previdência. Bem, e esta classe, ela ganhou a adesão de muitas outras classes que estão nas ruas fazendo a manifestação. E a força do Sintep já mostrou em outras manifestações também, né? O Sintep é um dos sindicatos do Mato Grosso, é o maior sindicato aí. A nossa luta é em defesa do trabalhador, da educação, do trabalhador sem terra, do trabalhador do comércio. Nossa defesa, de maneira geral, é em defesa do trabalhador. Então, nós buscamos adesões com outros sindicatos, outras categorias de trabalhadores para engrossar nossa frente de trabalho. Porque o Sintep é o Sindicato dos Profissionais da Educação de Mato Grosso. Então nós como professores e os outros profissionais, somos os responsáveis pela formação da nossa população. E, portanto, nós não podemos deixar de defender toda a categoria de trabalhadores do Estado. Bom, para o Sintep, essa mudança, por exemplo, de mandatário nacional, ela deveria acontecer ou muita gente está arrependida? A mudança de mandatário na presidência do Brasil foi um golpe em cima dos trabalhadores. Na realidade, essa proposta de reforma da CLT, reforma da Previdência, é uma proposta antiga que, com o governo social que a gente tinha, ela não conseguia passar. Como o poder econômico queria, de qualquer maneira, que essa proposta de arrocho salarial, corte de direito dos trabalhadores, fosse à frente, fizeram um golpe contra a ex-presidente Dilma, mas que, na realidade, não foi um golpe contra a presidente, e sim contra o povo brasileiro, contra o trabalhador, que agora estamos todos cientes de que foi um golpe contra nós. Porque aprovar a reforma da Previdência, a modificar a CLT, onde um trabalhador poderá trabalhar até 12 horas por dia, isso é um retrocesso da época de 1920 ou antes disso, quando os trabalhadores tinham que trabalhar 12 horas por dia com apenas 30 minutos de horário de intervalo para o seu almoço. Então, é contra isso que nós somos contra, todas essas questões, e a gente vê que essa mudança de presidente foi com esse objetivo.